Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote! Tudo bem? Tudo bem! Ai. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho! Entendi! Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante! Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh! Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão! Hora do almoço! Hora do lanche! A maré muda! O poderoso tubarão persegue sua presa! Vamos ao ataque! Ao fundo do mar! Vou mostrar a eles o túmulo aquático! Cheirinho de peixe! Peixe, peixe, peixe! Na hora de encher o pote! Papai, macaquinho, papai! Tá na hora de encher o pote! Tá na hora de encher o pote!
Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Para a liberação das tropas. Liberadas. Tá na hora de encher o pote. Alô, testando. Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 30 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 5 de abril de 2022. Terça-feira abençoada. Neste momento, está fazendo 23 graus no litoral catarinense. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. É um prazer estar na presença de vocês. Boa noite, já vou cumprimentá-los. Nazareno Zancheta, Enzo Catrini, Marco Chan, Luan Oliveira, Deuge, KNK, Heriberto Nilman, Gênesis Almeida, Dona Tamires, com excelência, Anderson Dallagnol, Daniel Tavares, a turma do Fundão chegou, meu querido formado, Pedro Gelite, Pedro Passos, Moisés Ribeiro, meu mais novo aluno, Xi Jinping, Daniel Calduro, desde que tudo era mato, Tati, seja bem-vinda, José Evaristo Barbosa, Moisés Ribeiro, Alessandro L, Bruno Eduardo, Robert Arruda, Elizabeth, tapete vermelho para a nossa rainha chegando aí. Ciro Amaral, grande Ciro, como é que você está, man? Calmo, tranquilo e sereno? Bundinha na parede? Espero que sim. Gustavo Moreira, Lucas Guerra, grande Lucas, Sturzenegger, World Music, Rafael Dourado, os alunos maravilhosos chegando, Guilherme Rossi, Mariana Gomes, Anderson MDP, meu querido Xará, Eros Kadhafi, David Wallace, Fernando Nogales, Wiles Menezes, Cristiano Cristo, Wesley Carvalho, acupuntura com Fabrício Borges, Tati, Vânio Fachin, Jean Mendes Coelho, Tiagão, Marcos de Castro, Marcelo Oliveira, Tamires, Jonathan Santos, vem cantar comigo, vou cantar contigo sim. Vou cantar o quê? Vamos ver. Quando eu estou aqui, eu vivo este momento lindo. Tcharam, tcharam. Hã? Roberto Carlos. Boa noite, Pedro Passos, Roberto Marques, Emerson Carvalhal, Voador Sem Limites, Mestre Lu, Grande Ciro, Magno Loyola, LK Oficial, Valmari Santos, aí sim, Valmari, Márcio Bueno, Alexandre Fornes, Tel Souza, Grande Tel, Polonês Games, Cleiton Pereira, JK Trader, Marcelo Leal, Alexandre Lacerda, Traders de Elite, Fábio Melo, Robert Arruda, Álvaro Júnior, Luan Malafronte, Lauro Belletti, Rafael Giacomiti, grande Rafael, Júnior César Ferreira, um cara que mexe nos computers, Vicente Vieira, Edson Salles, Eduardo Kikuchi, Paulo Baião, Luângelo Ribeiro, Gilberto Moraes, Emílio Marques,
Rael Goldman, Taurus, Jairo Silva, Isaías Victor Dias, Éder Doreba, Roberto Silva, Nicolas Borba, Marta Lopes, seja bem-vinda. Maurício Ritchie, ficando doido com os estudos, devagarzinho chega, Ritchie. Olavo Pire, Jonathan Pelinho, Mestre dos Magos, Victor Lopes, Rafael Castilho, Max Wendel, Gerson Santos, Flávio Seban, Talifer Henrique, Fabão Bier Cervejeiro, Alexandro Maziero, José Santos, 2034, 155 pessoas, 69 likes. Quero perguntar a vocês como é que está a minha voz. Está agradável ouvir de vocês? Som e imagem, por gentileza. Vocês querem me ver? Querem me ver, né? Muito, né? Então pega. Na tela para vocês, mas só alguns minutos. Oi! Álvaro Júnior, Cripto 2022. Leôncio Medeiros. Grande Fraudão chegando. Ah, Daniel. Luan Oliveira, Olívio Sório. Pega! Querem ver? Tá aí, para vocês verem. Hoje eu estou disfarçado de Capitão América. Boa! Para vocês verem que eu não sou um robô. Tá bom? Fechou? Cabeludo, barbudo, tô de fone. Bonito e pomposo, tranquilo e sereno. Boa noite, tanto faz. Grande Marco Dimas, Etec. P. Oliveira. Otaviano Basílio, Mestre Lu, Franciane. Show? Não tá pelado hoje, não. José Roberto Soares, vamos, meu surfista favorito. Chegou com uma pergunta, podemos lançar uma moeda com conhecimentos do Voador Sem Limites? Sim, vai explodir. Exatamente, José. Ele é real, Capitão Mister na área. Região dos Lagos, Rio de Janeiro, Felipe, Luiz Felipe. Amando Alves, que as casadas saiam da live. Mais bonito que rompimento de massa do diário. Boa! Desceu Marvel. Ah, man, os dois. Filadelfo, grande Filadelfo, quanto tempo, né? Douglas Oliveira, Roberto Mouzinho, Lériston Guzmão, William Mendes, Henrique Rivera. Vocês. Isso, você comprou a Troy também? Não. Jefferson Santos, boa noite. Luana Reis, Raquel Cristina, Rafael Richard, Guilherme Rossi, Gabriel Santos, Alex RM, boa noite, Henrique Rivera, Thiago GC, grande Riles Menezes Milais, eu tenho vídeos para mostrar seu, tenho tanta coisa para fazer. Boa noite, Cátia, Ivanildo Rodrigues, boa noite, comecei a fazer parte de membros ontem, estou muito motivado para aprender e aprimorar mais meu conhecimento. Adailton, Wesley Brito, Sodré Varela, Valmir Júnior, meu mestre dos canais, Lucas Eusébio, igual dos sonhos, Lucas, boa, Mirac, calado filme, obrigado, KNK, Marcos Eduardo, só tenho uma aula, diz ele, 1000 likes tem aula, e com 777 likes, o que é mesmo, gente, que eu nem lembro, a gente conversou ontem, quem lembra aí? Hã? 777 likes, Nicolas, para, os dados on-chain, para saber sobre dados on-chain. Grande Elisa, como está Elisa? Clebson, Jefferson, Elton Ricardo, Jair, grande José René, Nicolas Borba, Katia Kult. Aproveitem os minutos aí. Ai, ai. Vocês. O vídeo não está pronto, falta corrigir alguns erros. Beleza, Raile, estamos juntos, né? Marcos Vasconcelos, Rodrigo Quirino. Hoje é aniversário simbólico de Satoshi. É aniversário da minha esposa também. Feliz aniversário aos dois que mudaram minha vida. Rodrigo, como é que é o nome da patroa? Boa, Franciane. Na tela, eu estou na tela. Dando tchau para vocês aí. Felipe Rodrigues, Glauber Rocha. Vocês não me deixem em vergonha. Já fico com vergonha, já vou embora, hein? Já.
Ó, já vou ficar escondido já. É. Boa, House. Isso agora mostrando a carinha. É só temporariamente. Boa noite, Paulo Brito. Francisco, grande Marco Francisco. Isaías Victor. A live faltou internet ontem, Isaías. Por um minuto. Exatamente. Luiz Rainer Harbat, como está? Tranquilo? Felipe Zanca. Felipe, origem e sobrenome Zanca. Primeira vez que eu falo. Queiroz, como está? Obrigado, Rolls. Vilar. Boa noite, bom te ver. Helder Epifânio. Fábio Ribeiro. Uma boa noite para meu filho Gabriel e Isadora Ribeiro. Grande Fábio, Gabriel e Isadora contigo aí. Alexandre Stopiglia, Jair Oliveira. Gol Caverna. Vai operar de roupa hoje? É, daquele jeito, né? É temporário, já vou sair fora. É... Pullback, grande pullback. Primeira vez que te vejo, que gatão. É bobo, né? Jorge Arteaga Júnior, Anderson Barros, grande xará, Lúcio Pereira, vai subir. Boa noite, boa noite. Daniel Tutoriais Gameplay. Mister, minha filha fazia desenhos para me dar com florzinha. Agora faz desenhos de gráficos para me presentear. Nossa, Mariana, que show isso, Gomes. Fantástico. Foi a gata da vizinha, a gata. Marcelo do Nascimento. É Zankovic. Polonês, olha aí, sobrenome polonês na área, o Felipe Zankovic. Assustando a galera, né? Arcanjo Raias, bom te ver também. Grande mendigo, piquezinho pro Mister. Empresta duzentão aí. Ó, Gabriel Barroso, Sandroque. Como é? Bem disposto? Totalmente, Sandroque. Vamos até fazer o estudo do Helder, vamos? Antes de começar, acredito que seja importante, né, Sandroque? Eduardo Marinho, tranquilo. Família Marinho já aqui para aprendizado. Estou aqui ao vivo para vocês. Vou desejar a todos uma excelente noite com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Quero agradecer a presença de vocês. Todos estão convidados a estudar conosco até as 23 horas para estudar o Bitcoin e os ativos digitais. Gostaram do que viram? Ficaram felizes? Eu também. Certo? Um pouquinho para a gente poder se acostumar. Certo? Gostaram? Um abraço então para vocês. E a gente vai continuar conversando. Agora vocês têm a minha imagem para poder aí ter na mente também, tá? Show? Bacana? Que bom, fico feliz. Um beijo e um abraço a todos aí que estão assistindo. Vamos em frente. Vamos em frente. Lembre-se, o dinheiro sai dos impacientes para os... Show. Maravilha. Mister, quando for narrar o velho, coloca a câmera novamente. Mister, você conhece a escola de análise de sentimento mercado? Como se complementa com a escola de análise técnica? Se complementam sim. Boa noite, Ramon. Como está, Silva? Felipe. Continua firme e forte. Boa. Mister, manda um abraço pro meu pai, Luiz, 69. Meu pai também é Luiz, tem 69 anos, Fornes. Minha mãe, Thaís, 66. Minha mãe já faleceu quando ela tinha 54 anos de idade. Teve um infarto fulminante. Mas tem a minha boastra, Dona Maria de Fátima Zilli, que tem seus 68 anos também. Estão na live aí, Fornes. Um abraço para os dois, seu Luiz e Dona Thaís. Maravilha? Podemos começar então, Sérgio S. Obrigado, Max Maximus.
Rafael Morgado, Pedro Henrique, tranquilo mesmo. Vai subir, vai descer. Tá daquele jeito, né? Tá daquele jeito. Vai subir. Vai descer! Me empresta R$200. Me empresta R$200. Me empresta R$200. Fiz um rolo com os vídeos ali. Vamos começar. Thiago Henrique, Norberto Oliveira Cruz, Juvenal Batista, CryptoCat. Agora, quando quiserem saber sobre o Mister, grave bem o dia dessa live. Dia 5 de abril, no início da live, o Mister se apresentou ali para vocês verem que eu não sou um robô, e sim um ser humano exatamente como vocês são. Fechou? Vamos lá, Voador Sem Limites, para as atividades, nossos queridos moderadores. Vamos ver os dois ativos em destaque hoje. Dogecoin. Vamos botar Doge na tela, ao lado de Troy, e estudar os dois. Doge e Troy na tela. Muito bem, temos notícias relacionadas a Doge, tá? O que é Dogecoin, né? O Voador Sem Limites vai buscar para nós. Obrigado, Leôncio. Boa, Leôncio. De 10 em 10, fez 100zão. Aí sim. Davi Miranza, Genilza Melo, os participantes aí do War of Trades. Nós vamos conversar hoje sobre War of Trades também. Obrigado, Diego Antônio. Renata M. Jeromel. Eduardo Cruzeira. Boa noite, Mister. Meus respeitos. Luiz Trento, Wanderson Cabide, Roberto Silva, Davi Miranda. Dogecoin foi desenvolvido em 2013 por Jackson Palmer e Billy Marcos, que decidiram criar uma versão irônica de altcoins, que na época ganhavam popularidade entre os especuladores de criptomoedas. Dogecoin começou com uma moeda meme, que zombava dos burburinho em torno das novas altcoins, entrando no mercado. Inicialmente, a Dogecoin tinha pouco ou nenhum valor e foi usada como um vamos lá, como um Dogecoin no início era um memezão, tava zombando das altes, depois já melhorou, começou a ser usado como forma de pagamento. E Elon Musk vai aceitar na compra de carros da Tesla. Já explico a vocês. É que ele comprou para os filhos dele, há mais ou menos um ano atrás, máquinas de mineração para minerar Dogecoin e Monero, tá? É, lembro perfeitamente disso. Mecanismos de gorjeta para agradecer aos usuários nas mídias sociais e fóruns online como Reddit. Um aspecto notável da Dogecoin foi que ela pegou emprestado o algoritmo de consenso Proof of Work, baseado em script usado o extinto Lucoin, que teve grande parte de sua própria tecnologia emprestada da Litecoin. Tá? Então, a gente sabe que é um ativo digital que está sendo nitidamente manipulado de tempos em tempos, tá? É, se vocês me perguntarem, Mister, o ativo está na sua carteira de investimentos? Não, não está na minha carteira de investimentos. Poxa, Mister, mas está na carteira do Elon Musk. Cara, o Elon Musk é uma pessoa, o Mister é outra. Talvez ele, com o poder financeiro que ele tem, que é na casa aí dos 174 bilhões de dólares, né? Pode influenciar. Eu não vou participar disso, ok? Maravilha? Quem está chegando, seja bem-vindo. Boa noite, Brian, Brini, Secato TV, Casal Modão, Ricardo P, Nirac.
Arcanjo Raias, Aurélio Nogueira, boa noite. Fechou? Os filhos deles mineram Dogita e Monero. Manipula sim. Mas daqui a pouco ele não vai ter mais esse poder não, tá? Logo, logo as instituições estarão aí pra dentro. Daí eu quero ver ele competir com os market makers de verdade. Quero ver. Vai ter que pôr grana na roda. É. Tá? Então Doge tá se desenvolvendo. Mas observem bem aqui comigo. Nós temos o que aqui? Topos descendentes. E teve agora, neste momento, o rompimento de uma LTB que vinha de longa data. A primária de alta, secundária de queda, tá na tela. Observe nesse exato momento, ó. Ele rompeu a LTB ontem. Ontem. E hoje deu volume. Você sabe por que que tá subindo? Tem um motivo. Simples. Tem notícia aí, tá? Tem notícia envolvendo Dogecoin. Por isso que está subindo. Ok? É 235 bilhões, Gilberto. Muito obrigado. Atualizando a fortuna do Elon Musk. 235 bilhões de dólares. Obrigado, Gilberto. Mas o Elon também tem cabelo de boneca velha. O Rigoto votou. É bobo, né? Obrigado, Alenhol. Estamos juntos, né? Depois eu leio com calma. Obrigado, Daniel Calduro. Leandro Morelato, grande Morelato, meu garoto, mais novo formado da academia. Seja bem-vindo, man, se atualizando com a gente. Morelato, ele fez aulas aí, ele pausou as aulas, foi pro Canadá. Era para ficar uma semana no Canadá, ficou um mês, aí voltou. Aí terminamos as aulas hoje. Ele vai estar se atualizando aí com a gente. Fechou? Doge, então, subiu. Por causa de notícia. Pode subir mais? Pode. Doge dispara 10% após Elon Musk atingir participação de quase 3 bi no Twitter. Porque o Elon Musk comprou uma parte do Twitter e aceitará pagamentos em Dogecoin. Exatamente, Jair. Parabéns, Magno. Alfredo Esmeraldo. Grande Alfredo, meus alunos chegando. Alunos maravilhosos. O Alfredão com sua filha. É sua filha lá, Alfredo? Laete Tomás? Já vamos ver. Leandro Martins, grande Leandro, Lampiãozão, Gisele Santos, Alan Oliveira, Bruno Maciel, Paula Monteiro Machado, somos 400 pessoas, 162 likes. Então, Mister, depois que rompe assim, o ativo sobe para sempre? Não, ele vai voltar e vai testar o rompimento desta linha. Vai testar, rompeu, volta, testa e depois volta a subir. Ou não, né? Tá bom? Fechou? E Troy? Lado direito da tela, Troy. O que é Troy? Pra gente ver se vai pra carteira de investimentos ou não. O que é tal de Troy? Nossa. Observe o gráfico de Doge. Pra comparar. Depois vem fazendo topos descendentes, né? Nossa, que gráfico feio, gente. Pelo amor de Deus. Agora olha o da Detroit. Eu não sei quem é mais feio. Os gráficos ou eu que me mostrei agora há pouco para vocês aí. Mister, por que o senhor não analisa o gráfico de 4 horas das moedas? Só por curiosidade. Porque eu uso o sistema de negociação Triple Screen de Alexander Elder. E observar o gráfico de 4 horas... Tá fora dos tempos gráficos que eu uso para fazer as operações. Fechou? Ó, o que que é Troy? Troy é um balcão para clientes institucionais e traders profissionais e oferece serviço de corretagem de criptomoedas como negociação à vista, imagem, derivativos, dados, custódia, empréstimo e stake. Tá, Troy é uma corretora? O token de utilitário Troy permite acessar recursos no Troy Trade e pode, além disso, ser apostado para manter redes globais de corretor a corretor. O Troy é queimado dinamicamente pelo reequilíbrio entre oferta e demanda. Ah, man. E aí? Vai pôr teu rico dinheirinho aqui?
Olha que gráfico lindo, maravilhoso. Gráfico tesão esse. Oh, isso aqui eu fico louco. Louco pra operar. Aham, tô assim, ó. Apaixonado por Troy. Né? Obrigado, José Augusto. Troy é corretora. Tô fora, man. Que gráfico feio. E esse gráfico aqui também não é bonito, não. Este de Dodge aqui, ó. Feioso demais, tá? Não gosto disso, não. Rompeu. Vai devolver. Aqui. Já ficou uma sombra. Vai devolver. Tá bom? E se para especular, dá? Dá. Tem liquidez? Sabe lá Deus se tem liquidez, Marcelo. Cadê a liquidez aí? Me acha a liquidez aí, né? Olha só. O ativo vem durante 21 dias, praticamente sem volume nenhum. Entra volume. Mas cadê o propósito, né? Gráfico de manipulação, pouca liquidez, exatamente, tá? Fechou? Fechou, né? Os dois ativos que mais se destacaram hoje, Troy e Doge, então já foram estudados, ok? Já vamos ver GMT. GMT, observem bem, está iniciando a sua retração da movimentação. Parou de fazer máximas, fez nova mínima. Vamos ver como é que vai se comportar hoje GMT. Nós já temos aqui nosso primeiro nível de suporte em GMT, que é os 50% de FIBO e depois os 61%. São as regiões de suporte aí. É sábio assistir GMT neste momento, tá? Maravilha? Quem está em holding ou quem ainda não está, aproveita aí os preços para poder estar atuando. Ah, Missy, mas pode voltar aqui? Pode. No 50? Pode voltar no 61? Pode. Tá? Mas é só pensar direitinho. Se é para hold, os aportes são feitos de uma vez só. Se é para hold. Bandeirinha de alta? Sim, mendigo. Bandeirinha de alta, sim. Tá? Hoje está devagar, né, Cruzeira? Duas carroças, né? Boa. Fechou? Vai aportando devagarzinho, tá bom? Obrigado, Marcos. Vamos ver BSW. A gente já sabe que BSW é uma corretora, confirma? Biswap é aquela de troca de liquidez, né? Nós conversamos sobre BSW também, gente. Vocês parem de ficar botando seu dinheiro em mico. O que a gente conversou sobre BSW? O que é BSW? Obrigado, Voador Sem Limite. GMT faz sentido. Do que a gente estudou até agora, só GMT está fazendo sentido aqui. Já vamos ver o Ethereum, Victor. Já. Vamos por partes. É uma exchange, é uma corretora descentralizada, uma DEX, construída na BNB Chain. A BitSwap oferece baixas taxas de transação e possui um DAPP de GameFi. A Coti foi a mais votada ontem, né? A Coti tá andando bem, a gente estudou ontem, tá andando bem. Fechou? Ismael Araújo, SDAO, manda ver. Manda ver. Então, já sabemos que isso aqui vai devolver, gente. É recente, é novinho. Vai devolver até o preço da abertura aqui, quando iniciou aqui, ó, no 98 cents. Para depois ver o que faz da vida. Tá? Coach. Coach, vai bem. Obrigado. Muito obrigado por perguntar sobre Coach. Coach vai bem. Rompeu o LTB, já testou o rompimento. Observe que Doge só rompeu agora. E Coach já rompeu, já testou. E vai mais. Tem muito espaço para subir Coach. E Coach está na carteira de investimentos. É importante para o sistema. O que é Coach? Né? O que você acha da Cake, do staking dela? Ou BR? A Cake também está gerando só liquidez, né? Toma cuidado aí. Para hold, quantos por cento do capital? No máximo 2%, né?
Hoje faz sentido ter no sistema. O Voador Sem Limites vai colocar para nós. E vocês? Boa noite, José Melos, Cauê, Marcel, Tomás, grande Tomás, Fábio Melo, Luiz Carlos, boa noite. Ismael Araújo, S. Dal, vai e vai bem, deixa andar. Bitcoin no 45.500, é novas. Boa noite, Giovanni Braga, boa noite, man. Grandes ensinamentos desde 3 de novembro de 2016, né, Braga? Hein, Giovanni? Diretamente de Belo Horizonte, desde que tudo era mato. Grande Marcos. Júlio Felício, posso dar uma olhada em coach? Ela foi mais votada ontem, já olhamos. Boa, Mirac. Arcanjo Raias. Ah, vamos parar. É, olha aí, quantos pedidos. É impossível, gente. Olha só, é impossível. Presta atenção, eu quero que vocês tenham um bom senso total. Eu faço essa gentileza para vocês, tá? De ver alguns ativos assim. Mas observe como fica impossível. Já pediram a Vax, já pediram o KP3R, People, Waves, GLMR. Impossível, impossível. Não precisa pagar não, Fabão. Por favor. Desculpa, Israel. Vocês perceberam? É. E aí fica uma live totalmente chata, feiosa. É. Vamos votar, que é melhor. Eu vou ver GLMR pro Israel. Ele tá me pedindo há 200 mil anos. E pensem bem no que vocês vão pedir, gente. GLMR. O que é GLMR? Obrigado, Voador Sem Limites, passando o que é coach. Sem produtividade alguma. Exatamente, Luciano. E o Voador Sem Limites não vai aguentar. Exato. Desculpa, Arcanjo Raias. Gente, eu peço perdão de forma antecipada, tá? Guilherme Rossi, a todos vocês aí que fazem os pedidos, tá? Eu gostaria muito de fazer isso, mas vira uma bagunça danada. Exatamente, Rafiques Menezes. Exatamente. Vamos concentrar, né? Salve, salve, Renildo. Grande Renildo. E aí, Renildo, estudando, né? Perguntei lá no Skype. Você tá estudando. Canal da História. GLMR, falei ontem, né, Nirak? Já fiz o fundo duplo dela, né? Fiz. É um blockchain compatível com máquina virtual Matini. É, já perdeu a força aí, ó. Mas vão devolver, cara, vão devolver. Vão devolver, tá? Temos que ficar atentos aí, ok? Já vamos para o Bitcoin. Já sim, Luciano Vieira. Exatamente, Juliardo. Bora estudar, gente. O dinheiro vem com conhecimento. Concordo contigo. BTT para holder. Pode mandar Xi Jinping. BitTorrent. Vamos lá. Ethereum vai ser estudada. Pode ficar tranquilo, Roberto Silva. Vamos começar os estudos. Começando agora, 9.2. Eles vão bater para depois tomar. Elon Musk. Efeito Musk, Twitter testará novidade sugerida a menos de 24 horas por enquete do fundador Tesla. Tá aí, gente. Vai ter movimentação do mercado. Vai. Vamos ver nossa demanda de energia da rede Bitcoin. Maravilha. Vamos lá. Neste momento a demanda de energia está em 15.92 GW. 15.92 GW. Nossos gigawatts aí. Mineradores a todo vapor, hein? É, mineradores a todo vapor. Vamos ver. Nosso sumário. Neste momento, no sistema, 18.716 ativos digitais. As corretoras são 495. Capitalização do mercado oscilando. Neste momento em 2.12 trilhões de dólares. Uma redução de 1,91% das últimas 24 horas. Muita troca de lote nessa região de preço, porque teve compra grande, teve compra de instituição. Aí não tem liquidez para aguentar, o preço cai. O volume continua bom,
na casa dos 99 bilhões de dólares. A dominância do Bitcoin está estável, a do Ethereum 19,5%. Estão distribuindo para as altcoins. Taxa de gás do Ether 63 GWEI. Vamos às notícias. Já passem o link de votação para que a gente possa ter aí excelência nos estudos. Gemini, Brasil e Indonésia lideram a adoção global de criptomoedas. A exchange norte-americana Gemini divulgou um relatório sobre a adoção global de criptomoedas. E o Brasil e a Indonésia estão liderando aí. Noruega já produz 1% do hash rate do Bitcoin através de energia renovável. Fantástica notícia. Salva de palmas. Salva de palmas. A Noruega, que já começou aí, ó, 1% do hash rate do Bitcoin com energia renovável. Palmas. Parabéns, Noruega, lendária. Você se tornou lendário. Boa demais. 2-0 para o Bitcoin. Aqui, ó, a notícia principal que eu estava perguntando hoje de manhã, por que que o ativo estava em queda. E aí, tá aqui a notícia, gente. MicroStrategy, compra 4.167 bitcoins por 190 milhões de dólares. Tá aqui a notícia. O que que acontece com uma demanda? Com uma oferta, desculpa, demanda não. O que que acontece com uma oferta tão grande como essa? O que que acontece com o preço com uma oferta tão grande quanto essa? O que que acontece? Alguém sabe dizer o que significa hash rate? Alguém explica para o Andrade o que que é hash rate, por gentileza. Votem nos ativos e vamos estudar. Pessoas, 219 likes. Likes em menos de 50% de FIBA, hein? Que feio. Call of the Duty, eu estava aqui pensando esses dias atrás, será que esse povo não pode criar uma olhada na moeda que possa tornar o lugar do BTC no futuro? Tem várias, sim, Call of the Duty, várias. Obrigado, Jean, seja bem-vindo, terceiro dia. Mito Games, boa noite, Mito. Tranquilo e sereno, né? Marquinhos Santos, salve, salve. Magno Loyola. Vinícius Werner. Mimbox vai lançar uma versão alfa do Momoverse, tipo um metaverso da Mimbox, que é da Binance. Já vai ficar interessante, né, Vinícius? É, boa noite, Naldo Rodrigues. Como está, Naldo? Check. E check vai bem, Naldo. Manda ver. Lei da oferta da demanda. Tá? O hash rate é o poder de mineração. Hash power. Exatamente. A potência... de mineração. Boa noite, Samir. Tranquilo. Anderson Vilela. Obrigado, Paulo, pelo like. 777 likes. Vai ter estudo de dados on-chain. Importantes. Era para passar ontem. Caiu a internet. Íamos bater a meta de likes, sim. Nós tínhamos aproximadamente 750 pessoas no momento que caiu. Isso é a força computacional. Exatamente. Salvar. Boa. Notícias boas. Em Estados Unidos impõe sanções ao mercado negro russo e exchange de criptomoedas. Por isso que o Waves... Por que que o Waves está em queda, então? Observe como as notícias estão impactando diretamente os ativos. Hein? Boa noite, Tayane Bonetti, Genilza. Seja bem-vinda, Felipe Santos. Boa noite, Márcio Fernandes, Alexandre. Não, a gente tem que ter liquidez, Fornes. Alex Paulo, Silvana Medeiros, Guilherme Ferreira. Obrigado, Alexandro. Grande, tanto faz. Temos várias moedas, mas com um limite de apenas 21 bi, milhões. É que já chegamos a 19 milhões. Já as carteiras é somente 2 para mineração. BTC será difícil de ser batida. Concordo contigo. Boa noite, Bruno, Carlos, Piano, Pamela Tomé. Boa noite, Marcelo Aparecido, Azevedo de Moraes, Web. Obrigado. Brasileiros negociam 4,9 bilhões de BTC em março.
Como os bancos dos Estados Unidos estão entrando na onda das criptomoedas, essa é muito importante. Na semana passada, um importante regulador bancário dos Estados Unidos alertou sobre riscos crescentes à medida que os bancos estão entrando. Os bancos estão entrando. Então essa notícia eu vou passar para vocês lerem na íntegra, tá? Maravilha? Boa noite, Web. Tranquilo, Marcelo Aparecido. Canal da História. Gustavo R. Indicado à diretoria do Banco Central. Indicado à diretoria do Banco Central, defende regulação de criptomoedas em três eixos. Lá vem eles complicar o simples, né? É novas. Um candidato a diretor do Banco Central do Brasil, aprovado em comissão do Senado Federal, defende a regulação de criptomoedas em três eixos. Outra notícia importante aqui, para vocês verem na íntegra. Lá vem os brasileiros fazer daquele jeito, né? Decentro, além de sofrer um ataque hacker, minerador DigiHost anuncia pagamento de dividendos em Bitcoin. Isso vai se tornar moda. Pagar dividendos em ativos digitais. Após se envolverem com projetos cripto polêmicos, Ronaldinho Gaúcho lança coleção de NFTs. O que, que nós falamos sobre isso? E vai virar o quê? Vai virar o quê? Vamos ver se vocês lembram. Os NFTs vão virar o quê? Mó. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Mista, conheceu o BTC através do Mercado Pago? Parabéns, Paulo. Seja bem-vindo ao futuro. Alexandra Galamba, seja bem-vinda. Modinha, exatamente. E vai ter de tudo. Isso, Caferrari, obrigado. Vocês têm que pensar o seguinte. O NFT é uma forma de arte digital. Pensem assim, é muito mais que isso. Mas se vocês pensarem o NFT como uma forma de arte digital, facilita. Pensem agora, levem a sua mente, que é maravilhosa e criativa, façam um teatro mental, resgatem o tempo em que o camarada pintou a tal da Mona Lisa. Isso. Resgatem esse tempo. Que esse camarada, ele pintou a Mona Lisa. É. Resgatando esse tempo, vocês só mudem. Naquela época, a tecnologia era o quê? Vamos lá, gente. É importante aqui. Mercado tem toda hora. O mercado funciona 24 horas por dia, 7 por semana. Nós não temos pressa de ganhar dinheiro. Qual era a tecnologia da época que o cara pintou a Mona Lisa? Qual é a tecnologia de hoje? Faça uma referência aí. Bitcoin fecha primeiro trimestre no ano no vermelho. Os três meses aí, então, estamos em queda. Hackers roubam mais de 72 milhões de reais do protocolo DeFi Invest Finance. Satoshi Nakamoto completa 47 anos nessa terça-feira. Então as notícias aqui estão muito mistas, mas a maioria das notícias são boas, tá? São. Vamos começar então o estudo do gráfico semanal do Bitcoin. Hoje é terça-feira, tá? Terça-feira, dia 5, 21/12, 540 pessoas, 294 likes. Estamos iniciando os estudos do gráfico semanal do Bitcoin. Aqui comigo, por gentileza. No gráfico semanal, nós temos o preço acima da média móvel de 72 períodos exponencial. Nós temos, na última semana, a última máxima conhecida nos 48.200 dólares, que é o nosso nível de resistência. 48.200 é a nossa resistência imediata da semana. Desculpa, essa é a segunda resistência. A primeira resistência da semana acabou de fazer e foi nos 47.435. 47.435.
Olho nesses preços, hein? 47, 435. Depois já em seguidinha tem a do 48.200. As duas são válidas da semana, tá? Sim. Para que a gente possa chegar aqui nos 52 mil dólares. Que é a nossa terceira resistência. Para baixo, nosso suporte imediato, ele está na mínima da semana anterior, que é o 44.260 dólares. 44.260 é a mínima. 44.260 é a mínima da semana anterior. Então, nosso suporte está a 44.260. Na perda do suporte, teremos a visita à média móvel aqui nos 40.500 dólares. Tá? Então, quantos suportes a gente tem a partir do preço atual no semanal? Anotem aí, suporte S1 é 44.260, S2 40.500, tá? Fechou? Resistência, nós temos três. Do preço atual, 47.435 e 48.200, a segunda resistência. Obrigado, Tamires. Fantástica você. E 52 mil, a terceira resistência de preço para o semanal. O preço está acima da média móvel e o MACD está bonito e pomposo. As médias do MACD estão apontadas para cima. E pergunto a vocês, esta barra com a seta preta, ela é maior ou menor que a barra anterior? Com 777 likes, vamos ter estudo aí de dados on-chain. Eu sou meio boca... Não sou boca aberta. Cancelado. Eu ainda não tenho tanta experiência, tá? Não briguem comigo. Maior. Ótimo. Significa então o quê? Que a força compradora, ela está aumentando ou diminuindo? A notícia de Waves, né? Exatamente. Foi passada agora há pouco sobre o Waves, por isso que o preço está caindo. Nem queria. Teve sanções aí no mercado negro. Como o Waves é uma moeda de privacidade, né? Aumentando. Boa! Então, preço acima da média e MACD mostrando aí a tendência de alta, os dois indicadores estão convergentes, né? Então, qual é a tendência do gráfico semanal? Alta ou baixa? Obrigado, Kleber, né? Estamos juntos, bem? Juan Rodrigues, pessoal fantástico no chat. Obrigado, Mestre Lu. Alta. Boa. Firmes e fortes aqui na alta. Vamos ver o gráfico diário. Olha que interessante o gráfico diário, gente. No gráfico diário, nós temos o preço. Agora, esses meninos e meninas vão ficar doidos. No gráfico diário, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Estão livres com as respostas. Mister, quinta-feira tem anúncio sobre posição dos Estados Unidos da Casa da Moeda. Acredito que vai cair mais também. Vamos ver. Boa noite, Feufeu. Mister, no mensal não tem uma bandeira de baixa? Eu não vou estudar o mensal, Feufeu. Mas se você está vendo a bandeira, eu acredito. Obrigado, Rolls. Preço acima da máxima.
Colado, desculpa, acima da média. Coladinho nela, né? Olha lá, ó. Colado. E o estocástico? Está comprado, vendido, sobrecomprado ou sobrevendido? Tá com o pé na média. Obrigado, Cristiano Oliveira. Cachoeiro Espírito Santo. Testando a média. Exatamente, Bruno Montes. Seu lindo do... Está na, né, Theo? Vendido apenas, Marlon. Vendido apenas, Lucas. Sobrevendido estará quando chegar abaixo da linha 20, as médias, tá? Tá cutucando lá, hein? Tá cutucando. A média móvel neste momento. Tá? Já vamos para o gráfico diário, só finalizar aqui. Preço acima da média, perdendo ela aí ao vivo, hein? Mas ainda tem que ler acima. Estocástico para baixo. Preço acima da média. Tá perdendo a média móvel. Pronto, ó. Nós temos que ler de novo. É. Eu queria ler mais rápido que um coelho tão veloz como a tartaruga ninja. Mas vamos ter que ler de novo. Percebam como o mercado é dinâmico, né? Vamos lá. O preço, vou ter que perguntar novamente. Está acima ou abaixo da média? Agora, nesse exato momento. É! Já vamos ver o Ethereum, gente. Calma, respirem. Respira, José. Vamos com calma e tranquilidade. Vai dar tudo certo. Abaixo da média agora. Abaixo. Abaixo dela. Estocástico. Vendido. Qual é a tendência do gráfico diário? Alta ou baixa? Agora, ao vivo, está acontecendo, hein? 44.800. Lucas Ferrari, não consegue sacar no mercado Bitcoin? É sábio assistir. Aguarda que vai dar certo. Boa! Então, quem está na área? É o avião ou é o Marco Velho? Quem está na área no diário? Pode vir! Pode vir, Marcos! Lá vem o Marcos! Descendo o morro da Massovelina! Taca ali pau nesse carrinho, Marcos! Pode vir! Marco Velho no Bitcoin, hein? Vamos para o intraday! O suporte está no 44.260. Já vamos lá! Gráfico diário! Lá vem ele, o suporte é 44.260. Vamos ver como é que ele cutuca ali. Já vamos ver o Ethereum. 44.222. 44.222 é o nosso suporte. É o suporte da semana. Se perder o suporte da semana, azé do pudim do comprador, hein? Azé do pudim do comprador. É. 44.550, bateram no 500, segurou no 500 ali. Muita presença compradora aqui, hein? Eu preciso pausar para vocês verem. Se perder o 500, azedo do pudim do comprador. Eles vão tentar segurar aí, hein? Eu preciso maximizar para vocês verem. Aqui comigo, por gentileza, rapidamente. No Volume Price, 44.500 aqui, ó. A barra verde, ela é maior ou menor que a barra vermelha no 44.500. Volume de price na tela. Comprador. Então, a defesa tá aí. Isso. A defesa tá aí. Tá? A defesa tá aí. E o cara bateu, já segurou lá, hein? Já, a defesa tá aí. A defesa tá aí. Percebeu como chegou no 44.500, o comprador tomou posse. Tomou conta. Muita queda hardcore já na abertura. Bateram e bateram forte. Estão liquidando os plânctons aí, amarradão. É. Vamos continuar os estudos. E mudou o cenário. Gráfico diário, análise gráfica e clássica agora. No processo de análise gráfica e clássica, nós usamos a identificação de topos e fundos, níveis de suporte e resistência, LTA, LTB, canais, faixa de negociação, ondas de Elliott e Fibo e figuras gráficas. Aqui comigo, por gentileza, na seta amarela aqui em cima, é topo ou fundo?
Boa, né? Perceberam como segurou lá no 500? Perceberam? Quem pegou o scalpzinho de 300 dólares no 500 lá, enquanto estávamos estudando? Por isso que eu tenho mais telas. É novas. Como segurou no 500 o comprador? Topos. Descendentes. Observem. E o que está fazendo agora, nesse exato momento? Eu vou perguntar na maldade. Nessa vela que está andando aqui agora. É topo ou fundo? Agora vem. Vem você, meu bem. Na seta de baixo. Parabéns quem pegou aí, hein? Pegou? Deu 400 dólares. Deu 400 dólares. Olha lá, olha lá. Olha lá quem botou o fundo. Daniel Rojas. Fundão, Daniel. É o fundo aí pra ti? É o fundo do poço. Rider azul. Vamos ver a cor do Rider de hoje. De férias para os seus pés. Hoje vai ser o Rider rosinha. Em homenagem às meninas. Meninas. Aí, ó. Pra vocês, ó. Aquele Rider. Olha o pessoal botando o fundo aí, amarradão. Ah, quanto fundo vocês encontram, hein? Que loucura, galera. É. Mas fundo não é, não. Não, não é de jeito nenhum. Só depois que fechar a vela do diário. É uma região de defesa. Exatamente, Luiz Trento. Exatamente, Trento. Ah, boa, Galvão. Boa, Pedro. Parabéns. E quem respondeu o fundo, reveja seus conceitos. Reveja, não parou de fazer mínima no diário, tem que esperar essa vela inteira terminar. Mesmo assim, observem que já foi traçado um nível de suporte ali, importante, é o suporte da semana. Gerou uma figura gráfica para nós. Gerou uma figura. Topos descendentes. E aqui, fundos iguais. Lembra? Mudou o triângulo. Mudou. Mudou o triângulo. Mudou o triângulo. Agora é um triângulo descendente. Um triângulo descendente. Captei! Captei vossa mensagem, impalpável guru. Triângulo descendente, né? Isso. Triângulo descendente. Exatamente. E por incrível que pareça, nos ativos digitais, presta atenção. Nos ativos digitais, os triângulos descendentes, por estatística, geralmente, vocês podem até pesquisar, eles rompem para cima. Desculpa. Geralmente eles rompem para cima. E os oráculos chegando. Os oráculos chegando, tem oráculo Matheus Almeida, 30K is coming. O que, que significa isso, Matheus Almeida? Que o 30K está chegando, é isso? Olha, mesmo. Baseado em que estudo? Fala pro mister. Obrigado, Luiz Monteiro. Agora sim, a equipe completa. Boa, Monteiro. Generosidade gera prosperidade. Se não romper essa mínima do diário, amanhã caracteriza fundo duplo? Sim, tanto faz. Mister, o que seria o índice de fluxo de caixa? Francisco Monteiro? Marcos Francisco, perdão. Índice de fluxo de caixa? Eu não lembro o que, que é, né? Não lembro, não sei te responder. Seria um fundo de um caixote? Tem que ver no tempo menor, Juliardi. Pode fazer fundo duplo sim, Rodrigo Vieira. É tudo nosso, Vieira. Obrigado, JK. Footman botou que a PI 3 é um sucesso. Realmente é um sucesso. É um sucesso... Deu no New York Times. Fernando Belo não sabe se vai participar do próximo campeonato de surf. Deu 500 dólares de lucro na batida do 500. Quem pegou? Eu vou pro ETzinho da meta batida. Deu 500 dólares de lucro na batida do 500. E a defesa tava ali, na cara do freguês. É novas. Quinhentão. Bateu agora, ó. Pou! Pou!
Pou! Eu falei pra vocês que eles iam liquidar os plânctons. Vai vendo a liquidação dos plânctons aí no chat. Boa. Hales Menezes, Mister, na análise gráfica do BTC semanal passada, as linhas descendentes bateram exatamente onde o preço se encontrar nesse exato momento. Boa estudo, Hales. Parabéns, agricultor de sonhos. Comprador forte no quentão. Boa, né? Anderson Barros, GMT, man. GMT é pra hold, man. Hold, man. Hold. Gabriel Noia, com stop, man. É sabe assistir. Quem tomou stop loss aí? É sabe assistir. Já vamos ver o gráfico de 60 minutos. Boa, Albion. Parabéns. Exatamente, Jorge. Onde é só esse CT? Boa noite, Alex. Tranquilo? Boa, Magnum. Yuri Nascimento. Adno Alisson Oliveira. Parabéns, Maurício Hit, pela compra. Parabéns pela volta aí. Ele bateu no 500 e a gente conversou, gente. Foi alguma coisa que não foi dita aqui? Foi algum estudo que não foi dito? Quando o preço, quando eles bateram abaixo do 44.500, eu ainda fui o mais rápido que eu pude. Eu ainda perguntei para vocês, deu tempo de perguntar. Quando bateu abaixo do 44.500, o que nós conversamos? Eu abri essa tela justamente para mostrar para vocês. Foi ou não foi, galera? Dá uma, por gentileza, vocês estão espertos aí. Exatamente, Lucas. Tá aqui, ó. Vamos responder de novo? Boa, Cássia Melhado. É, sabe assistir. O que eu falei, né, Fábio Melo? Mostrei antes de acontecer, gente. E falei bem claro e alto ainda. No 44.500, a defesa é do comprador. Aí os caras bateram a 44.400. E tomaram até o 45. Boa, Lucas. Parabéns, Álvaro. Rápido e rasteiro, parabéns. Mister, eu quero ter essa habilidade. Vai ter, devagarzinho. Tá bom? Vai ter. E o estudo de ontem mostrava a queda. Pode ir a 38.100? Não! Bem claro, Ricardo. Não. Ai, ai, ai. Luciano Pereira perguntando sobre Vector. Moderadores, ajudem ele. Miss, existe algum indicador parecido com esse time? Não entendi a pergunta. Mestre, boa noite. Meu livro de ofertas não consegui configurar assim. Me ajuda? Ajudo sim. O que você precisa, Ricardo? No e-book de ofertas? É o Times in Trades e o Volume Price? Mister, quanto tempo dura em média uma operação de day trade? Pode durar até um dia, dois. Nos ativos digitais, um dia, dois dias. Tranquilo e sereno, porque fica de lado um certo tempo, tá, Cristiano? Gente, músicas, não entendi nada do que aconteceu. Que operação você fez? Oh, man... Uma operação de compra, quando o preço tocou no 44.500, tinha um nível de suporte ali por acúmulo de preço. Uma operação sem gráfico, gente. Pessoal, o professor que vos fala, eu tenho uma certa experiência no mercado. É, pouquinho, mas tenho. Tenho. Pouquíssima. Tá? Sou sagitariano. Modesta parte falando. Nós estávamos estudando.
É, e aí, aqui tem um camaradinha chamado Volmet Price. Esse cara aqui. Gente, existem várias escolas operacionais. E nessa operação foi usada a escola de tape reading. Uma parte dela apenas. A escola de tape reading me ensinou o quê? O Volumet Price, ele gera acúmulos. Acúmulos por níveis de preço. E nós estávamos estudando isso quando deu a batida. E eu dizendo para vocês, que eu falei antes? Eu disse, calma, o dinheiro sai dos impacientes para os pacientes. Calma, respirem, ônibus passa toda hora. E eu falando, o mercado funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Vocês têm que entender essa parte mental também. E o que a gente observou? Observamos que no 44.500 tem, não é tinha, tem, tá lá ainda, tem a defesa do comprador na região de preço. Entendido? Isso aqui é a escola tape reading e o seu professor estudou tape reading. Eu só não uso ele, não uso todo ele aqui na tela com vocês, tá? Eu estou usando o Times in Trades e o Volumet Price. Ainda tem o Super Doom e o Book de Ofertas, todos com filtros. Tem filtros aqui para ver os market makers em ação, tá? É. Fechou? Fechou, né? Vamos para o gráfico de 60 minutos. Então, eu quero que vocês entendam que esta operação de compra, ela não foi feita olhando o gráfico. Podem repetir, por gentileza, no chat? Grande Bruno Price. Eu falei defesa no dólar? Falei? Sério? Nossa. Hein, Bruno? Tudo bem. Gráfico de 60 minutos. No gráfico de 60 minutos, nós temos os topos descendentes e, por enquanto, esse nível de suporte. É. Ainda não terminou a vela, gente. Falta 23 minutos. Não, gente. Calma. Vocês estão tentando adivinhar o futuro. Falta 23, 22 minutos para fechar essa vela. Eu não posso dizer que é fundo. Não, porque ele pode voltar lá. É. Exatamente, Martins. Boa noite, Uchiha Obito. Exatamente, Fábio Melo. Caçar fundo é perigosíssimo. Por isso é importante estudar, pois o preço tem memória e devemos memorizar o rastro do mercado. Exatamente. Essa operação não foi feita olhando o gráfico. Exatamente. E aqui eu não posso dizer que é fundo. Não, aqui não, não e não. Tá? Respirem. Acalmem-se. Vamos para o gráfico do 10. Metade das pessoas que estão querendo operar agora, nesse momento, se eu colocar aqui o plano diário do Elder, metade não vai operar. Sabia? Nós já vamos conversar sobre isso. De
José Henrique Oliveira botou ali: quem entra na live há poucos dias ou até no primeiro dia da pessoa não dá para entender muito o que você fala. Já estou aqui há algum tempo e ainda não entendo muita coisa. Muito bem, José. Você já solicitou o glossário da sala para se nivelar com os termos ditos aqui? Existe um vocabulário bem distinto. Esse vocabulário existe... um glossário que ensina você a entender os termos, vai ajudar demais. Pessoal, quem aí está que nem o José Henrique Oliveira, que não está entendendo nada do que eu digo? Por favor, aí põe no chat. Coloca aí, pode ser eu mesmo, para que a gente possa estar orientando a você, para que você tenha o glossário à sua disposição, para que você tenha o vocabulário que é dito aqui para estudar. Olha aí, muita gente... Cássia Melhado, Persida Farias, Jordano Ferreira, David Wallace, Laura Catarina, World Music, Cristiane Rezende, Maria Detone, Android Games, Otaviano Basílio, Leandro Passarinho, Leandro Bonfim, Israel. Boa. Olha que bacana. Salve, salve, Gustavo. Então, vocês vão receber com todo o carinho do Mister, todo o carinho que eu tenho por vocês. Sabe por quê? Porque eu quero que vocês se desenvolvam. E vocês sabem por que essa sala é assim tão legal e tem mais de 700 pessoas? Porque as pessoas chegaram aqui perdendo dinheiro, sem saber nada. Quer ver? Vocês que chegaram agora? Pessoal, quem chegou aqui sem saber nada, como é que está o seu nível de conhecimento acompanhando as lives todos os dias? E agora eu vou perguntar para vocês, 720 pessoas, por que que vocês estão aqui? Obrigado, José Mônaco, grande José Mônaco. Pessoal, ontem também teve várias perguntas no chat importantíssimas, tá? Eu estava relendo o chat ontem. Ah, vocês sabem que eu faço uma coisa importante? Sabem? Eu faço a leitura do chat depois que acaba a live. Obrigado, Kátia. Kátia Coach na área. Márcio Bueno, 707 pessoas. Boa. Olha que bacana. Então, observe o chat aí, gente. Observe que as pessoas que não sabiam nada, nada, nada mesmo. Observem. Quem parou de rasgar dinheiro? Põe aí. Eu parei de rasgar dinheiro. Felipe Calaça. Seja bem-vindo, Felipe. Laura. Para aprender como funciona o mercado. Exatamente, Laura. Daniel Rojas. E agora... olha que legal como vocês vão ficar muito felizes. Quem está chegando agora é fraldinha, né? Faixa marrom. Vocês, para de rasgar dinheiro, quem está rasgando. Agora, para vocês ficarem mais felizes ainda, vocês vão ver aí no chat, vão ver aí, que tem muitas pessoas que têm muito tempo de tela e têm grande experiência. A gente chama eles de mestres Jedi. Tem Jedi, sim, tem pessoas... altamente evoluídas nesta sala. Tem sim. Querem ver? Quem está no mercado há mais de 2 anos? Somente respondam quem está no mercado há mais de 2 anos. Põe aí. Você vai ver como tem jurássicos aqui nesta sala maravilhosa. Bota o ano. Bota o ano, gente. O eu não resolve nossa vida. Bota quantos anos esse eu aí mata o Mister do coração. Olha lá. Desde 2017, tá, 2 anos. Quais são 4 anos? Morelato desde 2019, 2018, 2019, 2018, 2017. Olha que bacana. 2016. 1982. Denão God, grande Denão, desde que tudo era mato. Então, agora vocês que escreveram aí, com todo o carinho do mundo, coloquem uma frase ou uma palavra de impacto positivo para os fraldinhas que estão aí. Para você que está aqui pela primeira vez, você é fraldinha, faixa marrom. Por que é faixa marrom, será? Vamos pensar direitinho? Por que é faixa marrom? Precisamos pensar direitinho. Entendi.
Boa noite, turma, Mister. Por que o preço deu um salto no fechamento para abertura de 10 minutos no gráfico de 60, a mínima da sombra deu uma abertura? Poderia explicar, por favor? Deve ter problema nos dados ali, Eric. Só problema na pegada dos dados. Não operar, também operar. Parabéns, Isaías. Olha que bacana. Para você que está aqui pela primeira vez, seja gentil. Apresente-se para a sala, crie uma certa empatia com os participantes. Lembre-se, a primeira vez dói e é bom, e depois só é bom. Dê o like no vídeo, a maçãzinha, e compartilhe a sala nas redes sociais. Leia a descrição do vídeo e o glossário com calma. Faça perguntas relacionadas com o foco da sala. Assista os vídeos anteriores para se nivelar. É sábio assistir. O nosso objetivo aqui, senhoras e senhores, é fomentar novas culturas a todos que assistem para melhorar como pessoa, operador e investidor. E nós estamos melhorando a cada dia? Sim ou não? Para que isso aconteça, nós vamos fazer com excelência a leitura e o estudo do mercado dos ativos digitais, de segunda a sexta, das 20h30 às 23h. Transmitindo o conhecimento e deixando um legado para o próximo. A missão é fazer com que cada participante, compartilhando a informação, adquira a habilidade de fazer a leitura do fluxo de compra e venda do dólar futuro, com dinamismo e excelência, fazendo operações com sucesso e batendo a meta. A visão, falei dólar futuro, mas é ativos digitais. A visão é compartilhar o conhecimento com excelência e alegria. Os valores são tratar a todos com respeito e companheirismo, independente das críticas e do grau de formação. Para você que está chegando agora, está entendido a missão, a visão e os valores? Põe no chat, entendido. Obrigado, José Santos. Eliminação de plânctons. Muita gente chorando já. Obrigado, Leandro Rezende Full Half. Eu ainda continuo sendo fraldinha, diz o Academia. Mas já tem mais, depois que comecei a assistir as aulas, você tem mais de 4 meses que não perco mais dinheiro. Boa, né? Grande, Ion, seja bem-vindo, Ion. Tranquilo e sereno. Boa, gostaram, meninos e meninas? As coisas não acontecem em uma única live, tem que continuar a estudar sempre e sempre. Exatamente, Nilza. Boa, Belete. O stop loss é que te protege, ali não é uma derrota, é como recuar para ter uma vitória em um novo dia. Boa, Lauro. Israel conhece o mercado desde 2015, vai estudando e procurando conhecer o mercado há 6 meses. Meu amigo Hércules, que participava com o Mister, me passou o link. O Hércules participava da sala. Boa, Misael. O Hércules que criou os valores da sala. O Arthur Talheimer. BTC vai despencar? Olha, man, eu não sei te dizer se vai despencar ou não. Não sei. Mas eu conheço um cara que sabe. Conheço. Posso te apresentar ele se você quiser. Exatamente. Lucas Guerra, eu gostei de você porque falo certo. Exatamente, Lucas. Estamos juntos, né? Boa. Qual o tempo gráfico do Times in Trades? Aqui o tempo gráfico Times in Trades? Não tem tempo gráfico no Times in Trades, né? Não. No Volume Price e a partir de agora. André Souza. Isso, essa queda seria o teste para manter a resistência anterior. Suporte, suporte, Júnior. O Mr. Anderson, o melhor, tem orgulho de fazer parte dessa sala. Estamos juntos, Zenilza. Estará com a gente no Rio de Janeiro. Na minha análise, né? Ainda não terminou a análise. Já teve até operação e tudo, Arthur? Já sim. Mister, desculpe interromper, você faz aulas? Aulas particulares, sim. Boa noite, Leandro, como está? Estamos juntos, né? Pessoal, é o seguinte. Quem mora no Rio de Janeiro e São Paulo? Bota aí, Rio de Janeiro e São Paulo. Restam apenas 4 vagas. 4 vagas para o War of Trade. Como se transformar em um trade de sucesso. Quer ter sucesso na vida? Quer? Tá aqui, ó. War of Trade, como se transformar em um trade de sucesso, um baita de um treinamento
e vai ser executado no dia 29 de abril para quem mora em São Paulo, Rio de Janeiro, pertinho aí, ó. E há apenas 4 vagas, faltam apenas 23 dias. Muito importante aí. Vou passar para vocês o link do evento para vocês lerem, saber como é que é. Aproveite a oportunidade, são apenas 10, são apenas 10 vagas. É uma é um estudo, vai ser ensinamento para apenas 10 pessoas de forma intimista, para que todos possam sair de lá, para que todos possam sair de lá com conhecimento adquirido, com propriedade para fazer as operações e seus investimentos com sucesso, tá? Tá aí o link para vocês, a Tamir está colocando, moderadores estão aí com o link, vai ser único, exclusivo, gente. Quem já está inscrito aí? Lucas Guerra já está inscrito, quem mais está inscrito? A Genilza, tem mais gente aí. Boa noite, Kel Martins, seu pessoal de São Paulo, Rio de Janeiro. Parabéns, Ricardo Porto, tá? Passei o link para vocês aí. Vamos lá, então. Continuar os estudos. BTC no 10 minutos. Vai rolar a volta aí. Macaco TD Selvagem dá a volta dessa região de preço aí, hein? Só vamos registrar o preço da abertura. Ele já perdeu a mínima. Este dia vai ser bem interessante, hein? Eles não podem perder. O mercado está com volatilidade, tem direção. O que o cooperador gosta mesmo? Duas coisas que o cooperador gosta. Duas. Já deixou a mínima para nós aqui. Deixa eu colocar do dia anterior. Fechamento é igual a abertura. Tá pegando da vela do dia. Abertura. Recurso e volatilidade. Exatamente. Recurso e volatilidade. Olha os nossos níveis de suporte e resistência aí cravados, ó. $2.000? $3.000? Ha, ha, ha. Primeiro criptoclube físico do mundo. Exatamente, Lucas. Gente, tô com uma sede absurda. Recurso e volatilidade, exatamente. Aqui, ó. A vela anterior, do dia anterior, fez a máxima a 47.200, menos a mínima 45.365. Temos a amplitude aumentando para 1.835 dólares. Certo? 1.835 dólares é a amplitude entre máximo e mínimo do dia anterior. Agora, nós já vamos pegar e calcular a máxima de ontem com a mínima da semana. 47.200 menos 44.220. Tá aí. 2.980 dólares, tá? É uma região muito importante. Tanto que já tocou no suporte. O comprador veio dando na cara do vendedor aqui, hein? Dando na cara do vendedor. Quando o vendedor chegou no 44.500 dólares, que quem estava dominando ali fez a mínima no 44.426, o comprador disse assim, ó, agora não, meu amigo vendedor, sai daí que eu vou te bater, que eu vou dar-lhe em ti, e tomou tudo aí na cara do ursinho. Voltamos pro 10. Agora a gente já tem os níveis aí, abertura no 45.500. Ah, para, que a abertura é no 45.500. Olha o nosso preço-chave aí, aparecendo de novo. A abertura a 45.500 dólares. E os caras bateram $1.000 certinho, hein? Pra, adivinha, fazer o que aqui? Para fazer o quê? Vamos ver se vocês vão saber. Praxe de... mercado. A gente chama o que isso? Carinhosamente de eliminação de plânctons. Simples assim. Exatamente. Eliminar plâncton. Praxe de mercado.
Por isso que o recurso do volume de preço está ali. A gente vê quem é que está mandando na região de preço, tá? A bandeira está certinha assim, Mestre Lu. Lá no GMT. Entendido, senhoras e senhores? Então é assim, ó. O preço, neste momento, ele vai testar a abertura. Ele vai testar a abertura já, tá? E se andar acima da abertura, nós estaremos juntos com os compradores. Entendido? Tá? E abaixo do abaixo do 44.400, aí o vendedor vai dominar. Que daí o comprador perde, né? O comprador perde feio abaixo do 44.500, hein? Então, se bater abaixo ali, a Zé do Pudim do comprador. Já tinha falado antes, estou repetindo. Não gosto muito de ser redundante. E aqui, acima da abertura, já vai interessar para fazer as operações. Por enquanto, aqui, é sábio assistir, tá? Não vou fazer nenhuma operação, porque a operação foi feita com sucesso. Quando o preço bateu a 44 mil, o comprador segurou, devolvendo $500 aí na nossa cara, ao vivo e a cores, tá? Fechou? Vamos ver o Ethereum. Vamos ver o Ethereum. Vamos ao Ethereum. Olha que interessante. Nossa, é muito incrível isso. A força do Ethereum, gente. A força do Ethereum é absurda, cara. Absurda a força desse ativo. Nossa, impressionante. Muita volatilidade, teve rolagem. Vamos ver aqui. O fechamento é igual à abertura. Então vamos ver a amplitude. Ativo fortíssimo. Impressionante o Ethereum. O tamanho da vela. 3555 menos 3395. $160. Tá na nossa média gostosa, né? Tá na nossa média aí gostosa. Nossa média de preço. Ok? Exatamente, tá? Tá na nossa média de preço aí. $160. Tá interessante para fazer as operações. E assim, os caras vieram testar essas regiões de mínimas. Não estão levando, hein? Não estão levando. Já vou deixar registrado essa mínima aqui. Se perder essa mínima, fora das compras, hein? 3269. 3269 é a mínima do dia. Já deixou cravado aí. Perceberam que eles já testaram a mínima do dia, hein? Tá? Já testaram a mínima aí. Vai ter chapéu da bruxa da volta. Vai. Vamos para o gráfico de 60 minutos. Vai ter chapéu da bruxa da volta. Teve falta de dados aqui, ó. A API não trouxe os dados para nós. Eu estudo assim mesmo, tá? Estudo assim mesmo. Tá devolvendo metade da vela já, hein? Metade da vela. Vão devolver na abertura, tá? Nós vamos cravar a máxima de novo lá, hein? Vai ter chapéu da bucha invertido aqui, sim. Falta 2 minutos para fechar a vela. 2 minutos. No 10, ele já parou de fazer mínima. Olha lá. A eliminação dos plânctons. É. O SDT tá melhor? Tem os dados, né? Coloco sim. Tem os dados. Também não tem. Olha lá. Uma falha aí da plataforma. Tá? Mas tá tudo bem. A gente sabe que teve negociação. Não é um gap, tá, gente? Teve negociação sim. Estão devolvendo, devolvendo devagarzinho. Já deixou a mínima. Vão devolver na abertura. Então, acima da abertura é que vai nos interessar. E se porventura perder a mínima do dia, vai azedar o pudim do comprador, tá? Tá estável o mercado. Bem estável. Ok?
Agora eu vou perguntar a vocês. Quem? Boa noite, Ramon Caldeira. Grande Ramon, estamos juntos, né? Quem aí não aguentou a pressão de GMT e saiu fora? Vamos ver. Escreve, eu saí fora. Boa, eu gosto muito quando o dia começa mostrando a mínima. Exatamente, eu também gosto, meu querido Marco Dimas. Boa noite, Bruno Montes Figueiredo. Seja bem-vindo, né? Estamos juntos. Você acha que o BTC corrige mais? Ou, né? Não tem achismo, cara. Não. Se você acompanhou os estudos até agora, já sabe o que faz, já sabe o contexto de mercado. Mister, como interpretar a moeda que está mais forte? Observando ela. O Cleiton saiu quando bateu a 3. Rafael saiu também. Jean saiu. Parabéns para quem saiu. Parabéns para quem está. Quem entendeu o que é um hold, está mais de parabéns ainda, tá? Quem entendeu o que é hold, está bastantão de parabéns. Fechou? Quem saiu, saiu. Certo? Faz parte. O GMT já está voltando aqui. Olha que bonitinho. Começando a ganhar força compradora. Certo? Não tem preço definido, gente. Eu jamais vou sair de uma operação dessa. De um hold. É hold, tá? Hold. Só tiro uma lasquinha quando bater 1000% de lucro. 1000. Quando bater 1000% de lucro, eu tiro uma lasquinha. Tiro. E se o senhor já bateu a meta hoje, se surgir alguma oportunidade, o senhor entra de novo? Aí é que mora a ganância, né, Mestre Lu? A gente conversou ontem. Antônio Dias, como está? Jordano Ferreira? Leandro Borges, quais criptos para trader atualmente? Como assim? Não entendi, Borges. Rivonaldo Trader, quanto paga de taxa em percentual para day trade e swing trade? Estou com lucro já do mês passado. As taxas estão na própria corretora, Rivonaldo. Boa, as viagens do tio Nato. GMT não é um... É uma coisa que é relacionada à nossa vida real, Adriano Roberts. Boa, Moonlight. Isso, eu estou acompanhando uma moeda chamada BNX e tem pouquíssimo tempo, consequentemente poucos dados para os indicadores. Como eu procedo para trade nesses casos? Opero basicamente gráfico? Oh, man! Sério mesmo? Você vai pôr a cara nisso aí, Gustavo? Ah, man! Poxa! Sempre quando eu leio isso, me vem lá o que os meus queridos professores me falaram. Tem tanto ativo bom para operar. Tanto ativo bom. É. Ah, gente. Fico triste. Mas tudo bem. Pessoal, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Vou. Lá do módulo 1. Do módulo 1. $10.02, uma hora de preço. Tá voltando ali para abertura, deram aquele tirinho de leve, o Marquito veio no Bitcoin para poder ali dar uma eliminadinha nos plânctons, muita gente chorando agora, dizendo que o mercado não me ama, o mercado não me quer, o mercado não me gosta, dizendo que o mercado é uma porcaria, dizendo que o Mister só fala bobagem, é, daquele jeito, né? É, mas olhar no espelho, né, e dizer a si mesmo que eu errei e vou melhorar, reconhecer o erro e melhorar, né? É muito mais fácil. Muito bem. Aqui, ó. Ontem
teve uma pergunta muito interessante em relação à meta. Em relação à meta e ganância, né? Oportunidade e ganância. Lá no Rio de Janeiro, será eu, disse Patrício? Modeladores vão te ajudar. Boa noite, Vinícius Silva. Seja bem-vindo, né? Felipe Calaça, o pessoal usando caixa alta para conversar conosco. Peço a gentileza, quem está chegando agora, seja muito bem-vindo. Pode desligar o Caps Lock para conversar conosco. Aqui, ó. Bateu a meta, você está livre. Se você quiser, vai para o simulador para ganhar tempo de tela. Adquire experiência, assistir a TV de milionário, que é o Bitcoin, e testar novas estratégias. Ivonaldo Trader, qual o estudo para a nova moeda GMT? É hold, man. Não tem preço definido. Não. Eu disse, Patrício, moderadores vão te ajudar. Tamires? Boa noite. Ethereum pode ir no contrário do BTC? Pode. Beleza, Felipe. Estamos juntos, man. É sábio assistir. Tá vendo a minha tela? Estão vendo a minha tela, por favor? Boa noite, Luan. Seja bem-vindo. A meta é pessoal? A meta é pelo capital que você tem operacional, Persida Farias. Persida, eu preciso perguntar a você, Persida Farias, se você é benino ou benina. É. Em São Paulo, Zeudis? Ainda não. A Paula Monteiro ainda não tem conhecimento para operar, porém sigo acumulando ativos com aportes mensais na poupança da Binance. Aí sim, Paula! Salva de palmas da Paula Monteiro. Quem está fazendo como ela aí? Palmas, palmas. Boa noite, Arthur Silva Trader. BTC, será que cai ou sobe? Olha, galera, hoje está cheio de oráculo aí. Será que vai? Eu acho que sobe, eu acho que desce. E a gente tem que estudar. É. Pérsida, muito obrigado, senhorita. Pérsida, menina, seja bem-vinda, Pérsida. Agora sim. Boa. Tiago Olé, quais são as resistências vendedoras no book do BTC? Oh, oh, oh. As resistências já foram estudadas, gente. É, vocês estão chegando tarde. Irmão, você sabe que a GMT é a moeda de despejo de aplicativo de corrida. Enquanto vocês rodam, quem está com NFT está sacando a moeda. Exatamente, Razor Music. Muito obrigado. Estamos juntos, Pérsida. Ô, Ruminante, vale a pena entrar em GMT agora? Oh, man. Que loucura isso, gente. É. Nem é sexta maldade, né, Bruno? É, virando pajé de tribo. Tribo, exatamente, Rock. Em vez de prestar atenção aqui, né? Ao invés de prestar atenção aqui. É. Aí, ó. Colocando uma coisa muito importante para a vida de vocês, de dentro para fora. Até você, Paula. Obrigado, Vinícius Silva. Já ouviu falar da moeda chamada GTO da Binance? Não, não ouvi, Vinícius. Obrigado por sua generosidade. Generosidade gera prosperidade. Obrigado, Fernando. Obrigado, Mister. Presente de aniversário e esse conhecimento. Boa, Fernando. Quantos outonos, né? Obrigado, José Henrique. Vai voltar para abertura, Jonathan. Pegou a compra lá, né? Aluno do Mister. É novas, Alfredo. Estamos estudando para quê? Para bonita que não é, né, minha? Eu não preciso nem estar na tela para ver. O que que a gente estudou antes? Hein, senhoras e senhores? O que que nós acabamos de estudar? O que que eu disse agora, faz 10 minutos atrás? Que o BTC, eles iam pegar os plânctons e depois o que que vai fazer o preço? O quê? Devolver na abertura. E a partir da abertura que a gente vai ver quem vai levar. É sábio assistir. É sábio prestar atenção. Obrigado, Max Moura. Boa, José. Qual que é a ideia aqui? Você está livre.
Vou perguntar quem está na tela a mais. Quem fica na tela a mais de 8 horas por dia? Põe aí. Seja sincero e honesto, por gentileza. É muito mais. Eu fico muito doido. Desculpa minha. Eu estou um pouco agitado. Porque eu estou vendo e lendo muita coisa no chat que está me deixando boquiaberta. Boa. É demais. Tá? Sejam sinceros e honestos. Que bom que vocês mostraram sua sinceridade e honestidade. Trago boas notícias para vocês. Posso dar uma notícia a vocês? Solta! Para de ficar 8 horas por dia na frente dessa tela. Você está fazendo muito mal para a sua saúde mental e física. O poder de soltar. Solta! Solta! E além disso, aqui ó, leiam o que está na tela. É, muita gente perde dinheiro porque nem sabe o que está operando, cara. Você está rasgando seu dinheiro porque você não sabe nem o que você está operando. Você não sabe o tamanho do ativo, você não sabe a amplitude do ativo, você não sabe a liquidez, a volatilidade, o volume. Está rasgando seu dinheiro. Exatamente, NFT. Focar apenas em um ativo. Não tem como aprender futebol, basquete e voleibol ao mesmo tempo, no mesmo treino. Você vai se tornar um especialista em um ativo primeiro. Use seu intelecto de forma sábia e inteligente. Tolo é aquele que fica assim, ó, dando tiro para todo lado. Tolo é aquele que fica dando tiro para todo lado, achando que vai ficar milionário da noite pro dia. Você está igual esse cara aqui, ó. Vocês conhecem ele, né? Ó. É o Rambo. É o Rambo. Tiro para todo lado. Tiro, porrada e bomba. Obrigado, Valéria Zerbini. Seja bem-vinda, Valéria. É uma parte Direitos e Músicas. É uma parte do módulo 1, Direitos e Músicas. Não sei se vocês perceberam, quem presta atenção... De fato, quais são os ativos que o professor está concentrado? Qual é o ativo que eu estou concentrado? Hein? Qual é? Eu estou bravo mesmo, Carlos Souza. Estou. Raider rolando solto já, Valéria. Lembra? Por que será? Agora vocês já sabem por que eu estou concentrado, me tornando o quê? Especialista em um ativo primeiro. Nós temos que dominar e ter propriedade. Qual foi a parte que vocês não entenderam? Que parar de rasgar dinheiro é parar de ficar dando tiro para todo lado. Não consegue nem gerenciar os ativos de tanto que clica. Boa, Balbas. Boa noite, Mister. Use meu exemplo, por favor. Perdi 8 mil dólares em 4 meses por ansiedade, excesso de tela e tiro para todo lado. Suas palavras agora me acertaram em cheio. Exatamente, Balbas. Já está tendo aula justamente para isso. Mister, você fica quanto tempo por dia na frente da tela?
fora aula de todos os dias das 20h30 às 23h. Eu fico das 19h30 às 20, à meia-noite, Nicolas. Entendido? O Lucas Guerra também. Coloquem aí, gente, como vocês estavam e só fazendo parte da Academia Lotus. A mudança é fantástica. Vai ter que ser levando na abertura lá, hein? Se bater cabeça na abertura, não levar, insta-venda e chama o Marco Velho, hein? É, tem que romper. Beleza? Com certeza, é possível sim. A Silvana tá aprendendo primeiro. Exatamente, para não levar surra. Parabéns, Silvana, pela sua atitude. O Shiba... Shiboshi BRL, perdi $250 em 10 horas de tela. Tá aí. Sabe o que acontece, gente? Quando você fica muito tempo na tela, existe uma coisa chamada confusão mental. Confusão mental. Aqui eu passei uma pequena parte do módulo 1 para vocês, da Academia Lotus. Confusão mental. Eu amo a Itapema FM, tá? A rádio Itapema FM, que tá na tela aqui, é a minha rádio preferida, a rádio que eu amo. Eu escuto Itapema FM desde os 13 anos de idade, gente. Pra quem gosta de música de verdade, tá aí a rádio pra vocês, minha rádio do coração. Eu amo. Vamos ver aqui, o módulo 3. Uma coisinha só, depois a gente volta a continuar. 10h15, dá tempo de estudar os ativos digitais, olha que legal, ó, pra votação. Eu vou usar essa citação aqui, ó. Vai aparecer duas, não tem problema. Leiam o que está na tela. Galvão, somente em aulas particulares, Galvão. Aulas particulares. Parabéns, Xi Jinping, pelo horário. Thomas Luiz Pereira perdeu. Quanta gente perdendo dinheiro. Meu Deus do céu, gente. Nossa, eu fico tão triste com isso. Não vende no lucro, só vende no prejuízo, é. Obrigado, Katia Coach. Vamos estudar. Um dos piores erros dos operadores de mercado é contar o dinheiro enquanto estão com as posições em aberto. Contar o dinheiro gera confusão mental. Confusão mental. O José Roberto Cruz já perdeu R$200 mil em pirâmide financeira. Isso só não é mais arriscado que fazer trade antes de estudar com o Mister. Boa, José Ricardo. Parabéns que aprendeu aí. O Felipe tá perdendo $20. Opa, né? Aproveita para parar de rasgar dinheiro. Pedro, Mister, no livro das ordens da Binance, você começa a estudar por ele, precisa de ajuda, algo nele. Se tiver como filtrar, sim, mas não tem. Obrigado, Jordano Ferreira. Estamos juntos, né? Pérsida da Faria, estou aqui porque perdi sem saber como entrar. Como? Entrar na conta. Boa! Entendido? Arthur Formiga, boa noite. 10h17 agora. Chegamos a ter 720 pessoas. Como não vai ter call, diminuiu 100. É. Velhinho Fraldinha pergunta. Para Instacompra ou Instavenda, você também analisa o book de ofertas, Mister? Sim. Exatamente, José Roberto. Regina Noronha já perdeu 70 mil em fonte de conhecimento. E aí, Regina? Como é que está agora? Fala pro Mister. Tá? Flávio Pereira da Silva, grande Flávio. Tá no Roder com lucro, boa. Quem faz parte dos grupos Padawan, tá? Quem faz parte dos Padawanzinhos, sabia? Padawan e Jedi. Se você sabia que a gente tem uma carteira de investimentos famosíssima, que tá com um percentual assim, ó, muito legal,
É. Não posso falar aqui. Não. Quem aí é Padawan e participa da carteira de investimentos? Só bota uma nota de 1 a 5 pra galera saber. É. Arthur, caramba, meu psicológico tá abalado. Como posso treinar os meus trades sem pôr dinheiro? Em um simulador, Arthur. Simulador. Olha os Padawans aí, ó. E Jedis. Vamos! Roberto Silva, ganhei um troco de MT, mas perdi no prejuízo com a venda, pois achei que ia derreter. Ah, man. Olha o que você escreveu, Roberto Silva. Fala pra mim. Pessoal, presta atenção. Ganhei um troco em GMT, mas perdi no prejuízo com a venda, pois achei que GMT ia derreter. Você achou, man? Você achou, man? Fala pra mim, man. Onde é que você achou que ia derreter? Parem de achar. No mercado financeiro não tem achismo. Tem estudo, disciplina, gerenciamento de risco. Tem simulador sim, Rajada. O Eros Cadáver, eu sou fralda borrada, faixa marrom. Boa. O Vector é pago, Rajada. Vale a pena, gente. Vou infartar. É. Tô louco? Vou deixar louco? Aham. Meu nome é Enéas, né, Rodrigues? Pare com achismo. Agora 5 mísseis e outros bons professores para adquirir o máximo de conhecimento no mercado Forex e cripto. Boa, Regina Noronha. Aí sim, Noronha. Roberto Balbas está esticado demais. Acho que vai cair. É, palavras excluídas do vocabulário de um operador investidor de sucesso. O que está escrito na tela aí, ó? Já escrevam no chat com suas próprias palavras. O Raider hoje está cantando firme e sincero. Exatamente, Vilar. Terça-feira botando botando a conversa em dia. Muitas pessoas novas, tá? Eu peço perdão aos outros participantes que já têm bastante discernimento e conhecimento, já gerenciamento de risco e tal. Ai, ai. Mas, cara, eu como professor, como educador financeiro, como uma pessoa do bem, eu sou uma pessoa muito amável, atenciosa, determinada, dinâmica, objetiva, diplomática. Tenho que deixar esse povo aí bem esperto, tá? Não sei se a pergunta é indevida, mas você poderia dizer com quanto seria um valor bom para ter um retorno acima, ao menos, um salário mínimo mensal operando? Tudo depende, direitos e músicas, do capital operacional, né? É renda variável. Então depende do seu capital operacional. Para fazer conta matemática. A palavra recuperar não existe no vocabulário de um trade de sucesso. Existe no vocabulário de um trade de sucesso, gerenciamento de risco e autoaperfeiçoamento. Palavras excluídas do vocabulário de um operador de sucesso. Não, nunca mais, gente. Nunca mais repitam essas palavras aqui, ó. Nunca mais, tá? Eu vou falar agora para poder passar com a minha voz, tá bom? Tá bom? O Diegão perdeu 80 mil, ficou com trauma, tirou um tempo para acalmar os ânimos e agora voltou para o mercado. Boa, Diegão, tranquilo e sereno. Sem gerenciamento, estudo vira um cassino. Se quer cassino, vai num. Isso aqui é estudo mesmo. Sem estudo, sem ganho. Exatamente. Obrigado, Cyber DJ Friends. Boa noite, man. Estamos juntos. O Diegão chegou a perder 80 mil reais, ó, Diegão. E agora tá voltando devagarzinho. Obrigado. Boa noite, Eder Doreba. Nilson Gomes. Analisa o dólar, por gentileza. Nilson, dólar tá analisado. Dólar bateu a 4,60. O suporte é 4,60, fechamento de gap. Tomando a 4,66 hoje. Vai andar de lado. Vai ficar entre 4,60 e 4,70. Tá estudado. A lição aprendida, Roberto?
Mister, quando eu compro um ativo, deixo rodando e coloco em earn na Binance. Minha pergunta para operar: posso mantê-lo em earn ou preciso pausar? Pode manter, José. Paulo Souza, muito obrigado, man. Seja bem-vindo. Obrigado, Marcelo Donadio. Tô vendo muito longo ainda, vai raspar os planks. Olho no lance. Vale a pena traçar a retração dessa última pernada aí para vender os 50.61? Não! Vamos aguardar. Vamos aguardar, Pedro. Já vamos para a tela estudar, ver se vale a pena por FIBA ou não. Vamos observar lá. Já tem topo e fundo? Já? Então tem que pôr. Mas pode ter chapéu da bruxa? Eu já falei isso para vocês hoje também. Gente, já está estudado. Os operacionais já estão bem vistos. Exatamente, Cryptoman. Tenho que fazer o simulador e gamificar. Exatamente, Cryptoman. Tudo bem, Regina? Estamos juntos. Costa BFM, gratidão. Obrigado, Roberto Balbas. Informações preciosas, Balbas. Em aulas particulares, elas são ditas. Grande Jário Silva, estamos juntos. Simular é de graça. Weather Doreba. Boa noite, mestre. Eu estava com 1.200, perdendo 200 futuro. Fui para 800 desde 15 segundos com paciência. Já voltou. Boa. Marcelo Bolzan, seja bem-vindo, né? Louca batendo 12%, mercado em queda. Quase pressão de louca decolando. É porque ela tá louca, né? Vida louca, né, Bolzan? Pra louca. É novas. Captaram a mensagem aqui? Eu nem gosto de falar elas, pra te ver que eu não falei ainda. Fiquei enrolando, enrolando, enrolando e não falei. Tá, então nem vou falar. Vou deixar vocês lerem aí. Fechou? Não vou nem falar. Não gosto. Cada uma tem seu significado, tá? Fechou? Abisai Fernandes, Pi Network é bom, man. Eu uso desde, vai fazer 10 meses que eu tô na Pi, pelo celular. Isso, a ressonância harmônica funciona mesmo? Sim. Klebenan, sim. Obrigado, Valéria. Exatamente, Marco Antônio. Boa. Kenny Crisel. Proibido falar alto infinita. Pegaram as palavras aí, né? Fechou? Posso continuar? Muito bem. Chegou na mínima. Aqui, ó. Presta atenção aqui, galera. Vão devolver na abertura. Ganhando a mínima fica interessante. Acima do 500 fica interessante. Qual é o nosso suporte imediato, poderosíssimo? Qual é o preço do nosso suporte mais top ultra mega das galáxias que nós temos no Bitcoin na atualidade? Adivinha onde? Adivinha qual foi o preço da abertura? Adivinha qual foi o preço da abertura? Senão vou chamar o Macaco Oráculo. Os oráculos foram embora? 640 pessoas, 523 likes. Capricha nos likes, galera. 45.500. 45.500. Oh! 45.500. Obrigado. Tá chegando lá. Tá aqui, ó, na seta. Observem, o que, que eu conversei com vocês. Se porventura bater cabeça na mínima ou na abertura e vir a queda, nós vamos junto com o vendedor, hein? Tem Fibo, sim. Coleguinha do Fibo, cadê? Quem falou do Fibo lá? Ó, quem falou do Fibo? Tem Fibo, sim, senhor. Olha lá onde vai dar o 61. Na seta. E laia. Que eu estou falando. Vai ter chapéu da bruxa. Rompendo 61 da abertura, gente. Tá? Boa, Pedro. Tá aí, Pedro, ó. Fechou? Fechou, né? 10h28 agora. Vamos para a votação. 642 pessoas. Obrigado, Tamires. Treinamento presencial no Rio de Janeiro. Apenas 10 vagas. Restam 4 só, hein?
É o chapéu invertido, exatamente, Santos. Nossa, gente. Será que eu acho que eu... Deu até um pouquinho de dor de cabeça, sabia? Nossa. Raramente. Eu tenho dor de cabeça em dois momentos da minha vida. Quando eu estou com fome e quando eu estou com sono. Então uma das duas coisas está pegando aqui. Ou é sono ou é fome. Eu acho que eu falei alto demais. Eu tô com fone de ouvido. Eu tava gritando com vocês? Se eu estava gritando, peço perdão. Peço. Ansiedade zero, Fabão. Ô, louco mesmo. Ansiedade zero. Eu, Anderson Luiz da Silva, eu fui curado do SPA. Eu era doente. Sim, eu era doente mentalmente. Eu tinha uma doença chamada SPA. Síndrome do pensamento acelerado. E hoje eu estou curado. Olha como ele segurou lá na mínima, hein? Resistência tá aí, vamos ficar atentos. Já bateu, segurou. Falta 20 segundos para acabar a vela. Eu sou na Binance, só tem gráfico de 1, 3, 5 minutos para scalp. Qual usa? 1, 5 e 15. Obrigado, Roberto Balbas. Boa. Bateu no 50 agora. Vamos ver o 61 ali, né? Pode desligar o caps lock, por gentileza, Abisai Fernandes, para conversar conosco. Ele olhar muito... Não, para tela não. Aires Menezes, Adriana diz, eu ter mesmo a doença. Então tem que parar com isso, tá? Luna com nova máxima, vamos lá ver. Terra Luna, galera, Terra Luna. Eu vim plantar meu castelo... Naquela serra de lá, onde daqui a 10 anos vai ser uma beira-mar. Oh, eu vim plantar meu castelo naquela serra de lá, onde daqui a 10 anos vai ser uma beira-mar. Tá aí, Lenine, pra vocês. Terra Luna voando! Já bateu 119 no dia anterior. Tem força. Tem força compradora. Vai mais, muito mais. Terra Luna ainda não está com seu preço definido. Qual é a tendência primária de Terra Luna? Primária alta ou baixa? Exatamente, Israel. Alta. Obrigado, Ivandilson Simão. Quem tem SPA, indica um livro do Augusto Cury chamado Armadilhas da Mente. Fantástico esse livro, Ivandilson. Obrigado pela indicação. Deixa andar. Vai, vai mais. Quem tem Luna em sua carteira de investimentos? Coloca aí. É, rompeu o triângulo pra cima. Lindo esse triângulo. Quem pegou o rompimento? Luna, eu tô comprando desde que existe, né? O nome da minha segunda filha vai se chamar Luna. É, Luna no chat. Vem aqui, Luna, com o seu papai. Vem, vem. É, tem que ter, Valéria. Não importa o preço. Deixa andar. Não tem preço definido. Vai muito mais. Muitas compras, tá? Muitas. Não importa o preço, gente. É. Tá? Não importa o preço. GMT indo bem. Ó, GMT dando um tirinho. Mas GMT, não tem preço definido, vai que vai. Troy, a gente já viu no começo. Compra, Troy, compra. Compra aí, taradão. Ô, Rambo. Ô, Rambo. Rambo, tais aí, Rambo? O Rambo está aí. Compra, Troy, compra, compra. Compra, compra, Troy.
Eu acho que você vai ser trollado, Dodô. Compra, compra, Troy. José Roberto Soares, iniciei com pouco recurso, Mrs. E seguindo suas aulas, estou aprendendo demais. Então pergunta, existe algum lugar onde podemos consultar os books de compra e venda gratuitamente? Que eu saiba não, José Roberto. Compra, Troy. GMT, Mines of the Larnia. Muito bem. O que que eu conversei com vocês quando ele rompe o canal para cima? O que que acontece com as compras em Mines of the Larnia? Estudando o canal e o rompimento para cima. O que que acontece com as compras? As compras, elas caem. Eles não querem mais comprar quando rompe um canal para cima. Tem uma frase que eu uso. Quando rompe o canal para cima de um ativo. Uma frase que o Mister usa. Vamos ver quem lembra. Então pensei, né? Então pensei. Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei. Aceite. É de coração. Para o alto. Até mais. Segure essa. Sinta esse trovão. Eles são passado. Eles são passado. Vou avisar aí. Abizai Fernandes. Mines of the Larnia é um jogo, tá? Pelo menos até o preço do nascimento, que foi 3 dólares. Aqui, desculpa, o preço do fechamento aqui do primeiro dia dela, 3 dólares e 36 cents. Tá na metade do caminho. Quando há o rompimento de um canal para cima, acelera a alta, tá? Acelera a alta. O preço ele se move mais rápido, tá? Entendido? Se está entendido, põe entendido no chat, por gentileza. Mister, operando no futuro, estou tendo muito loss dentro de gerenciamento. Seria muito interessante operar em spot para não ter o dedo nervoso de operar alavancado e não ficar morrendo nas taxas? Sim, House. Faz isso, mantém essa atitude. Boa. Obrigado. Agora vamos ver os que mais estão desvalorizando. É. Lá vem GXS, 20% a bala. Olha aí, ó. Devolvendo a sombra, né? É, tem Fibonacci aqui. Vou pegar do corpo. Era isso que eu queria. Aí, ó. Já conversei com vocês sobre isso. Já conversei. A oportunidade tá aqui. Na cara do freguês. Tá? Na cara do freguês. Arthur Formiga. Qual o valor para comprar BTC? Não entendi, Arthur. Como assim? Qual o valor para comprar BTC, né? A gente não quer comprar agora, não. Não. Nós vamos aguardar. É sábio assistir, tá? Exato. Não rasga teu rico dinheirinho, não. Se vocês observarem, teve a devolução aqui do corpo da vela. Esta sombra, ela foi compensada lá para baixo, ó. Jogando agora com vocês. Vocês vão me permitir, se eu ganhar, eu vou colocar uma moça bem jovem aqui que vai falar sobre as melhores coisas da vida, se eu ganhar. Se vocês ganharem, eu vou colocar o vídeo do Dan Oliver de Fibonacci. É, se eu ganhar... Vai ter o vídeo daquela moça jovem falando para nós das coisas melhores da vida. E se vocês ganharem, vai ter... Qual o vídeo mesmo? Cheguei até a esquecer. É. Esqueci. Ai, ai. Fibo, isso, o vídeo do Fibo. Eu peguei esse retângulo aqui, ó. Esse retângulo, ele é exatamente o tamanho da sombra. Isso, tamanho da sombra. Fechou? Tamanho da sombra.
este retângulo eu vou botar ele para baixo. Ele tem que ser o mesmo tamanho da vela vermelha. Quer ver? Perdi, gente. Ah, perdi. Não é do mesmo tamanho. É um pouquinho maior. Exatamente, Rafael. Quando a sombra de uma cor é projetada para o corpo de uma próxima vela de venda, sim. Ah. Ilusão de ótica, né? Perdi. Vocês vão ficar hoje com o vídeo do Dan Oliver sobre Fibonacci. Ah. É o teu melhor momento, hein? GXS está na carteira de investimentos, é para hold, tá? Está na retração saudável de preço, deixa acontecer a movimentação. É um ativo digital de grande valia para o sistema. É. Exatamente, Cauã. CTXC. A mesma história, olha lá. A devolução do preço. Cortex. Para continuar subindo em forma de fundo arredondado. O que, que eu conversei com vocês? A figura gráfica fundo arredondado é uma figura de continuidade de tendência, de reversão de tendência rápida, de indecisão lenta ou de reversão de tendência lenta. Agora eu puxei lá do fundo, hein? Como é que estamos com as votações aí? 22:40. Reversão de tendência lenta. Exatamente. Deixa acontecer. Você não pode se desesperar. Você está fazendo hold em Cortex? Tem que aportar de tempos em tempos, normalmente. Edmar Trader, minha mulher pediu para baixar o volume. Opa, o que aconteceu aí, Edmar? Peço perdão, eu tô falando muito alto, gente. Pessoal, minha voz está agradável ao ouvir de vocês. Eu acho que eu estou falando muito alto, né? Peço perdão aí, Edmar. Estou falando alto, né, Alisson? Não? Mas o Edmar Trader falou ali, o volume está alto. Tá. Boa. Tá. Perfeito. Obrigado, Leandro Costa. Grande, Leandro. Abisai Fernandes. Vou pedir a gentileza mais uma vez, Abisai Fernandes, desligar o Caps Lock para conversar conosco. Tá bom? Obrigado. Eu pedi 3 vezes já. Tô sendo super gentil e diplomático. Obrigado, Tony Rodrigues. Peixoto Glória. Tamo juntos, né? Boa, Bueno. Exatamente, Eduardo Marinho. Hold, Cortex. Tá? Dos que estão mais desvalorizando hoje. Por incrível que pareça, aí as pessoas pensam, ah, mas eu não vou comprar, porque tá em queda. Eu não vou comprar GXS, tá em queda. Dá uma olhada aqui. Qual é a primária de GXS? A primária de alta ou de baixa? Cadê o recurso, né, Paulo Brito? Leandro Landgraf. Boa noite, né? Estamos juntos. NIR é fantástico, Leandro. Sim. É importante o pessoal saber o que é NIR. E aí, Miseira, como está? Vamos saber, sim. Obrigado, Leandro. Finalmente aí. Quem colocou NIR antes no chat, peço perdão aí, mas eu acabei de ler aqui. Vamos saber o que é. O Voador Sem Limites está por aí? Espero que sim. Alta. Qual é a tendência
secundária de GXS, a secundária alta, baixa ou faixa. E o pessoal chega aqui e sem prestar atenção na live, sem assistir, chega aí, vamos comprar, é aqui que eu compro, compro ou não compro? As pessoas pensam que aqui é uma sala de sinais, né? Uma sala de call, uma sala de indicação. É sábio assistir. Obrigado, Andrade. Voador Sem Limites, sobre Nier. Prepara Nier, por gentileza, Voador. Obrigado, Abzaí. Faixa de negociação. Boa, Clayton. E a tendência? Nossa, a terciária também está de lado, gente. Ah, esses fundos são ascendentes. É, esses fundos até tá marcado já, ó. Os fundos ascendentes aqui, ó. Pelo menos para deixar a nossa GXS aí com a terciária de alta, tá? Então, a pessoa pensa que tá caindo 20%, que vai derreter, que etc e tal. Não, gente. É para gerar oportunidade. É um ativo de grande valia para o sistema. E vamos ver Nier. Nier também é fantástico. Nem sei que nome que eu vou dar aí. Olha só o ativo, gente. Presta atenção. Presta atenção no ativo Nier e o que faz, ó. Quem não sabe o que é Nier, põe aí, eu quero aprender. O Nier Protocolo é um blockchain de camada. Blockchain de camada 1, que foi projetado como uma plataforma de computação em nuvem, administrada pela comunidade, que elimina algumas das limitações que atrapalham os blockchains concorrentes, como baixas velocidades de transação, baixo rendimento e baixa interoperabilidade. Isso fornece o ambiente ideal para DApps e cria uma plataforma amigável ao desenvolvedor e ao usuário. Fantástico. Obrigado, Voador Sem Limites. Nier é um token, de utilitário nativo da rede e possui o seguinte utilitário: taxas de processamento de transações e armazenamento de dados. Grande Rafael Richter, estamos juntos, man. Não precisa excluir, Fabão. Por favor, Fabão. Não precisa excluir as mensagens dos pedidos. Não, não precisa excluir, tá? Principalmente dos padawans e jedis e fraldinhas. Por gentileza, tá bom? Obrigado, man. Pode deixar no chat. Tranquilo e sereno. O Nier Protocolo criou um conjunto de ferramentas para desenvolvedores e usuários finais. Obrigado, Fabão. Para desenvolvedores e usuários finais, incluindo o Nier SDK, um SDK completo que inclui estruturas de padrão, exemplos e ferramentas de teste. Obrigado, Moisés. Olha que bacana o que faz Nier. É uma blockchain de primeira camada, gente. Ela é poderosíssima. Nier, poderosíssima. Observem bem a tendência primária de Nier. Alta ou baixa? Obrigado, Michel. Michael Douglas Dourado. Magno Silveira. Obrigado, John. Beleza, Fabão? Estamos juntos, né? O Alencar Garcia. Missy, tem uma sala de call muito top aqui em Mato Grosso. Quem quiser participar ganha R$100 por dia para carregar call. Vim 2 mil sacos. Boa, Alencar. Qual é a tendência secundária de Nier? Nossa, nem preço definido tem. $20 que não vai custar. Esse é um ativo que não custa, não vai custar menos de $100. É, aproveite. Qual é a secundária? Nossa, eu tô com uma sede absurda. Ai, ai. Secundária de alta ou baixa?
Obrigado, PCDS. Sempre tem alguém que manda bobagem, né? Faz parte, tá? É, mas a gente vai filtrando aos poucos. Tô tomando água agora. Alta. Obrigado, Soares. E qual é a tendência terciária de NIR? Alta ou baixa? Obrigado, Alisson Castro. Alta. Boa, Lacerda. Leandro. Muito bem. Quando eu falo da aceleração do canal, aqui tem o exemplo, ó. De quando o canal acelera. Tenho. Olha que interessante. Olha que interessante. Deixa eu arrumar a linha aqui. Olha que interessante quando a gente tem a aceleração do canal. Não importa a direção, se é de alta ou de baixa. Nesse cenário é de alta. Olha a força. Vai engatar de um jeito. Vai. Vai engatar de um jeito. Isso aqui. 16 dólares. Blockchain de primeira camada. Ah, gente. O que NIR faz... Nós não estudamos esse ativo nenhuma vez. Obrigado aí quem colocou. Eu já tenho ela na minha carteira de investimentos há um bom tempo. Já. Já sim. Vai entender, Helder Epifânio? Vai sim. Triple Screen de Alexander Helder. Na mente, na veia. No coração, na mente. Propriedade absoluta. Tá? Não, é um ativo digital que não vai valer 16 dólares. Ah, esse aqui no mínimo 100zinho, como Solana, como Luna, no mínimo, gente. É novinho ainda. É. Deixa vir. Acelerando o canal. Vamos esticar bem ali. Vamos levar. Obrigado, Rondinelli. Galera, qual simulador vocês indicam? Obrigado, Leonardo Jesus Santos. É hold, Lúcio. Hold. Obrigado, Fernando. Falta 9 minutos para fechar a live. Como é que foi a votação lá, por gentileza? A gente estudou um bocado hoje, hein? Caramba, gente. Parece que não. Mas a gente estudou um bocado. Deu operacional no Bitcoin. Deu. Mais rápido que um coelho, tão veloz quanto uma tartaruga ninja. Ó, em primeiro lugar, FTM. Em segundo lugar, Zilliqa. Em terceiro, Ethereum. Ethereum já foi estudado. E Chainlink. Vamos ver, então, FTM. Seu corpo é fruto proibido. É a chave de todo pecado que dá libido. E para um garoto extrovertido como eu, é a pura perdição. É um lago negro, seu olhar. É água pura de beber, se envenenar. Nas suas curvas, derrapar, sair da estrada e morrer no mar. No mar. Cite 10 músicas do RPM. Quantas tu quiser, né? É. Vamos apagar tudo. Esses estudos aqui, ó. Tem que apagar de FTM, Phantom. Já põe aí o que é Phantom. Quem não sabe o que é Phantom, põe aí. Eu quero aprender. Apaga tudo. Novos estudos para Phantom. Já para ficar estudado aí, tá? Nós estamos com a primária de alta. A secundária. Nossa. Ai, ai, ai. A secundária, ele parou, fez novo topo. Tem que traçar aqui, ajustar a LTB.
Teve um rompimento, tá testando? Ai, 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 tá testando. Calma, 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 calma. Calma, calma. Calma que é pra cima. Respire que é pra cima. Tá aí. Observem a oportunidade em FTM. Seu corpo é fruto proibido, é a chave de todo pecado que dá libido e para um garoto extrovertido como eu, é a pura perdição. Rompeu a LTB. Rompeu. Rompeu. E olha lá aonde o preço foi parar. Algumas moedas estão testando seus rompimentos. Exatamente, Alisson. Para hold FTM. Isso. Ismael, qual a diferença entre primária e terciária? A primária é mais forte, a secundária é menos forte, a terciária é menos forte ainda. Pegou? Boa miseira. FTM é um projeto de blockchain escalonável popular entre os usuários de finanças descentralizadas, DeFi, aplicativos corporativos e desenvolvedores de EVM. A rede principal de Phantom, Phantom Opera, é de código aberto e totalmente sem permissão. Permissionless. E usa um mecanismo de consenso assíncronos Byzantine Fault Tolerance. Lachesis. Nossa, esse mecanismo de consenso tem outro ativo. Ele é fantástico. Isso significa que os nós da rede chegam a um consenso de forma independente, sem precisar trocar blocos finalizados. Para os usuários, as transações são confirmadas e finalizadas normalmente em alguns segundos. Phantom Power. A Phantom Foundation, que criou a rede Phantom, foi criada em 2018 pelo cientista de computação sul-coreano Ao Byung-ik. Importante aqui, hein? Tá? Importantíssimo. Rompeu a LTB. Rompeu, tá testando o rompimento. O que nós temos que colocar aqui de forma sábia e inteligente? Aqui embaixo é topo fundo, aqui, ó, na setinha. Perguntaram ali sobre BSW, sobre EGLMR, já foi estudado, já, fundo. E aqui em cima é topo fundo. Exatamente, Shudas Mamédio. Já vamos ver essa aí no gráfico menor, fontes. Tem sim. Topo. Então, o que nós temos aqui? Uma onda de impul. Mister, uma dúvida. Se o preço após romper a LTB voltar para o canal, volta a tendência do canal? Sim, senhor. Roberto, obrigado pela pergunta. Boa. No semanal parece que está mais claro ainda o rompimento. Obrigado, Epifânio. Impulsão. Então, do topo até a mínima que fez aqui, que onda que nós temos? Uma onda 2 de retrá? O Itibar também está parecido, polonês? Boa, mesmo, obrigado. Obrigado, Castro. Onda 2 de retração. Então, nós temos que colocar o que aqui? Chamar o nosso amiguinho, né? É, chamar nosso amiguinho. É. Fibonacci, né? Régua para medir. Amo Fibonacci. Merece até finalizar com a música, com reggaezão do Dana Oliver, né? Anderson Dallagnol, não tá conseguindo acompanhar? Tudo bem, man. Depois assiste, tranquilo e sereno. Isso, tem um amigo meu aqui querendo entrar para o mercado, o nome dele é Marcos. O que você tem para indicar para ele os estudos? O glossário da sala para começar, Call of the Duty. Eu também me impressiono com o Fibo. E o preço tocou exatamente entre 50 e 61, tá? Olha só que interessante, tem dois acontecimentos aqui. Tem dois acontecimentos que mostram a força de FTM. Dois.
dois acontecimentos, gente. Na realidade, tem três acontecimentos. Três. Ó, o primeiro, o rompimento da LTB. Certo? Esse foi o primeiro. O segundo. Dois. O teste da LTB depois do rompimento. E o terceiro, que é, vou botar aqui para baixo, que é a onda 2 de retração já tocou entre 50 e 61,8%. Temos três acontecimentos. E esses três acontecimentos é para que o preço desça ou suba? Agora é a pergunta final para fechar nossa live com excelência. Depois vai ter FIBO. Já vou me despedir de vocês. Mister, quando é que forma um fundo verdadeiro? Gráfico diário, 4 horas ou semanal? Ô, Fê, no gráfico que você estiver estudando, né? É. Ai, ai. Se você for fazer um position, o fundo é do semanal. Se for um swing trade, o fundo é do diário. Se for um day trade, o fundo é do 60. Se for um scalping, o fundo é do 10. E assim vai. Hoje é o primeiro dia de todas as lives que eu estou saindo desta live exausto. É a primeira vez que eu estou saindo da live exausto, gente. Peço perdão a vocês, tá? Foi uma noite atípica, mas era importante conversar com os fraldinhas, muitos fraldinhas aí de plantão, né? Oh! É que suba. Fechou? É. Ai, ai. Obrigado, Valéria. Obrigado, Douglas, Daniel, Marcelo Manfrinati. Valeu. Maravilha. Vou deixar vocês com o nosso querido excelentíssimo Dan Al Oliver. Depois a vinheta dos macacos. E vou descansar. Tá bom? Amanhã cheguei cedo. A live começa às 8h30. Amanhã é quarta-feira, Dia Internacional do Sofá. Fiquem com Dan Al Oliver, Fibonacci. Pra dentro da cabeça. Importantíssimo aí. Obrigado a todos. Que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Tenham todos uma excelente noite e até amanhã. Fora, eu não vou me endividar. Que só...
sacanagem desse dólar a fim de me estopar. Tracei um fibo e ele tá no 618, vai retroceder. Oh baby, gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.